Fala galera, o tema hoje é mobilidade urbana. Quero falar do trecho compreendido da rotatória da Alderman Maia até o monumento do Marco Zero. Ali tem vários empreendimentos, supermercado Fortaleza, Atacadão Açaí e a saída de Evaldo Vera. Os carros que estão saindo não estão fazendo retorno no monumento para retornar para a cidade. E isso está causando acidente, prefeito. A dona CETEMAC só está assistindo acontecer. Todo dia entra o trocado na CETEMAC. Peça para fazer a divisória, como tem na Duca Serra, para evitar acidentes. E vidas estão em risco. Fica a dica do podcast Fala Galera e do jornal Guarani. Eu sou Felipe Monteiro e contribuo para o dia...